Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. Mais de 20 pessoas foram presas em uma única operação realizada hoje. Elas faziam parte de uma quadrilha que desviava combustíveis na capital. O esquema rendia mais de R$1 milhão por mês para os criminosos. Pouco a pouco, os suspeitos chegavam à sede da Secretaria de Segurança Pública. Ao todo, foram cumpridos 32 mandados de prisão. Todos são acusados de envolvimento em um esquema de desvio de combustíveis. A ação foi coordenada pela Secretaria Executiva Adjunta Operacional. 160 policiais participaram. A operação, intitulada Cetano, um composto químico usado para a fabricação de combustíveis, começou por volta das 6 da manhã. Entre os materiais apreendidos pela polícia estão estes veículos e essa lancha. E eram nesses caminhões que a quadrilha transportava os combustíveis. Eles saíam de distribuidoras e seguiriam até termoelétricas no interior do estado. No entanto, parte desse material era desviado e era armazenado em galpões e em balsas. Depois disso, o grupo vendia esses combustíveis para postos na capital. De acordo com a polícia, esse grupo desviava cerca de R$1 milhão por mês. Eles são desviados ou no caminho ou até mesmo após a passar pela termoelétrica, porque lá, às vezes, na própria termoelétrica, eles faziam faz que recebe o combustível e deixa sair novamente e desvia um pouco mais à frente. O chefe da quadrilha, o empresário Cláudio Wallace Saraiva, de 39 anos, foi preso na casa dele, onde também funcionava uma academia no bairro Japim, logo pela manhã. Com ele foram encontradas uma arma e uma mala com dinheiro. Seria o mentor, o chefe dessa quadrilha, que é de fato uma quadrilha bem organizada. Também foram apreendidos materiais usados nos postos de gasolina. Segundo fiscalizações da Agência Nacional de Petróleo, os locais verificados estavam com problemas no armazenamento. Bombas que permitiriam, na realidade, que isso ocorresse. Inclusive, encontramos no local alguns lacres no chão, que deu ideia que em algum momento algum caminhão ali esteve, houve rompimento de lacre, provavelmente para retirar do produto. Só pela manhã, 25 pessoas foram presas. O corpo de uma jovem que estava desaparecida desde o domingo foi encontrado no igarapé do São Raimundo, na zona oeste da capital. Ana Carolina Nascimento dos Santos, de 18 anos, havia recebido ameaças de morte, segundo a família. Foi o irmão dela quem a reconheceu. A polícia investiga o caso, mas até agora ninguém foi preso. Mais de 3 mil carretas estão paradas aqui na capital por falta de mercadoria. Os fretes para as regiões Sul e Sudeste reduziram depois da baixa produção nas empresas do Polo Industrial de Manaus. Já faz um tempo que a crise chegou por aqui. Uma fila de carretas se formou. Das 7.500 carretas que existem aqui em Manaus, 3.600 delas estão estacionadas nos pátios das empresas há pelo menos 45 dias. Isso tem representado um prejuízo de mais de R$1.000 por dia. No fim do mês, o rombo passa dos 4 milhões. O motivo para isso é que elas estão vazias, sem mercadoria para transportar. E se juntar todas elas, o prejuízo no fim do mês para o setor chega a quase R$121 milhões. A principal rota que essas carretas fazem é de ida e volta Manaus-São Paulo. Antônio é carreteiro do sudeste do Brasil. Ele está à espera do carregamento para seguir viagem. Só que isso tem demorado mais. Estou esperando uns 5, 6 dias mais. Daí para mais, para começar a carregar. Aí depois daí carrega uma, vai embora, espera outra. Todo tanto de volta, carrega outra, vai embora. Mas sempre vai carregar, devagarzinho carrega. E aqui tem sido assim. O Polo Industrial de Manaus tem produzido pouco e demitido muito. Já são 26 mil demissões de janeiro até outubro. Faltam produtos para levar até outros estados. O pior é que essa situação pode causar desemprego no setor de cargas. Nós dependemos da atuação, tanto do comércio quanto da indústria, para que nós sobrevivamos. Sem isso, nós somos fadados ao insucesso, e o insucesso leva a esse tipo de ação. Para você ter uma ideia, a situação é tão ruim que sempre em período de crise teve setores tipo bebidas e alimentos que nunca estiveram, sempre estiveram equilibrados, até crescendo um pouquinho. Mas hoje até este setor está negativo. No comércio, as lojas estão com o estoque cheio. E a expectativa nesta sapataria é de que haja uma redução de 12% nas vendas em relação ao ano passado. A gente tem consciência disso, né? Devido ao alto índice de desemprego, a venda
vai ser menos de dezembro. O efeito dominó não para por aí. Com muita mercadoria no estoque, sem quase nada para importar, com poucos consumidores, diminuiu também o número de empregos temporários para o fim de ano. Se em 2014 as lojas abriram 6 mil vagas desse tipo, dessa vez o número não deve passar de 3 mil. O câncer de próstata é uma doença que tem 80% de cura se for descoberta no começo. Mas muitos homens ainda não se deram conta disso. Seu José, há 2 anos, descobriu que estava com câncer de próstata. A doença foi diagnosticada logo no início. O mais difícil foi acreditar que eu estava com a doença. Porque para mim eu achava que eu não ia pegar tão cedo o que eu fazia, a prevenção que eu fazia, né? Mas também não fiquei apavorado, apesar de tudo isso, né? Hoje, aos 76 anos, está curado, mas ainda faz acompanhamento médico para garantir que o tumor não volte a crescer. O câncer de próstata é o segundo mais comum entre os homens. Entre os fatores de risco estão a idade avançada, problemas hormonais e, principalmente, o histórico familiar da doença. A próstata fica abaixo da bexiga e é responsável por armazenar parte do sêmen. O câncer cresce lentamente e não causa sintomas. Por isso, a prevenção é tão importante. Se você perguntar se já fez exame de próstata, a maioria vai responder: eu não sinto nada. Primeiro que prevenção é justamente para quem não sente nada. Porque quem sente está doente, tem que se tratar. E segundo, é característico do tumor de próstata, do câncer de próstata, é comum, é característico de você não sentir absolutamente nada. Apenas com o exame de sangue e o toque retal é possível descobrir a doença. No início, a chance de cura é de 80% e na maioria dos casos é preciso retirar a próstata. O preconceito ainda é a principal barreira para os homens. Para aqueles que se recusam a fazer o toque retal, seu José deixa um recado. Essa que eu digo para as pessoas: não tenha medo, não tenha vergonha de fazer. Porque isso é uma doença muito difícil, todo mundo sabe dela. Então, tudo no começo é fácil de tratamento, mas depois de ela estar avançada é meio difícil. Um projeto social na Zona Oeste de Manaus vem transformando a vida de crianças. É através do skate que eles ensinam o real sentido da vida. O projeto, que já existe desde 2012, ajuda essas crianças no desenvolvimento corporal e social. E tudo é realizado com o skate. Nós utilizamos o skate como uma ferramenta no desenvolvimento tanto humano como também no desenvolvimento das habilidades motoras das crianças aqui no projeto. O esporte, que por muitas pessoas é visto como marginalizado, vem mudando a vida de muitas crianças aqui no bairro Santo Antônio, como é o caso de Samuel. O menino, que tem apenas 8 anos, entrou no esporte por incentivo do professor aos 4 anos de idade. O garoto é vice-campeão na competição de Santa Catarina, uma das principais do país. Me trouxe muitas oportunidades de se tornar um grande skatista. A mãe de Samuel vê de perto essa transformação. O menino começou a levar os ensinamentos da pista para a própria vida. O skate está trazendo um empenho muito grande assim para ele, né? Ele tem sido um menino assim muito inteligente. O projeto não transformou só a vida de Samuel, mas toda a rotina desses meninos e meninas. Ao todo, são 90 crianças que encontraram no esporte a oportunidade de realizar sonhos. Falamos sobre a prevenção à violência, ao bullying, enfatizamos o respeito, né? A convivência comunitária. Há 2 anos, na reserva do time de futebol, Vinícius, de 11 anos, trocou o campo e hoje é a promessa das pistas de skate. Ele é um dos destaques do projeto e atual campeão amazonense mirim de skate. O futebol não era muito bom, aí o menino falava para eu sair do time. No skate eu tenho uma diversão aqui com meus amigos e fico aqui com eles brincando, e no esporte, o skate foi o esporte que eu me adaptei. E é assim, se adaptando, que muitos aqui chegam, ganham espaço e transformam a brincadeira em sonhos e realizações. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.